internautas ligados na tela do Arena Esportes. Hoje é futsal. Estamos aqui na quadra do Alto José Bonifácio para a grande final da 8ª edição da Copa Verão entre os Bramático e a Lusa Portuguesa. Você confere nas imagens a galera já aqui presente, a quadra e o bicho vai pegar. Daqui a pouquinho a bola rola e você confere tudo na tela do Arena Esportes, porque aqui todo mundo vê. Agora vamos com as escalações das equipes para essa grande final da Copa Verão na sua 8ª edição. Começando com o time da Portuguesa Lusa. 1, Zé Paulo. 11, Riquelme. 7, KS. 10, Pernambuco. 8, Mandela. No banco, 2, Davi. 3, Boto. 6, Caio. 9, Leomar. 5, Moicano. Técnico, Fernando da Lusa. Agora conferindo os Bramáticos. 12, D. 11, Buba. 10, Romarinho. 9, Flávio. 7, Ítalo. No banco, 2, Pipolho. 4, Adilson. 18, Joel. 6, Alisson. 14, Juninho. Time do técnico Guilherme Silva. Árbitros da grande final, os dois Brunos, Bruno Santana e Bruno Melo. Do meu lado aqui o Ítalo, atleta do Bramático. E aí, Ítalo, expectativa dessa grande final em busca do primeiro título, boa noite. Boa noite, a gente está em busca do primeiro título aqui, né? É a primeira também participação dos Bramáticos. E a gente está com a expectativa muito grande de ser campeão. A gente fez um bom campeonato e, se Deus quiser, hoje a gente vai sair com o título. Agora o artilheiro do campeonato e do time da Lusa, Pernambuco, camisa 10. E aí, Pernambuco, o time hoje vai precisar muito dos seus gols para levantar a taça. Boa noite. Boa noite. É um jogo importante, né? Uma final tão esperada para a gente que chegou na competição desacreditado. Eu acho que o jogo é importante, o jogo que tem que ser arrastado para o final do jogo. E vamos tentar conseguir fazer um golzinho para conseguir ajudar a nossa equipe ao resultado positivo. Agora aqui na tela do Arena, o técnico do Bramático, Guilherme Silva. Guilherme, boa noite. O time chega invicto na primeira final. Expectativa do título, fala aí para a galera. Irmão, a gente está aqui hoje, o merecimento nosso. E hoje a gente está aqui, o time todo, para dar nosso melhor. Se a gente chegou até aqui, a gente vai conseguir, a gente vai sair daqui campeão. E se a gente for campeão, fecha na favela hoje. Agora aqui o professor, o técnico da Lusa, o Fernando. Fernando, o time chega a essa final tentando conquistar o terceiro título. Qual o segredo de chegar tantas vezes na final e estar presente em mais uma final? Boa noite. Boa noite. É assim, a gente tem 35 anos, uma final a mais pra gente é mil maravilhas. Mas na nossa história a gente tem 23 campeonatos, 16 Copas e 36 torneios. Aí a gente, um a mais, a gente diz assim, um a mais não é nada, um a mais é muita coisa, porque a gente vai somando e simplesmente em casa, né? Porque a gente é maravilha mesmo a gente ganhar com os pessoal em casa. Os árbitros são Bruno, né? Bruno Santana e o Melo vai apitar o início do jogo. Apita o árbitro, tem bola rolando. Agora, o show é de vocês, a emoção é nossa na tela do Arena. Tá bem, um Bramático, esse aí é o Romarinho. Tenta a jogada, acabou perdendo o controle, a bola sobra com o goleiro Zé Paulo. Zé Paulo está jogando curto para KS. KS rola a bola para Riquelme, devolve para KS. Marcação em cima dele é do Ítalo, devolve bola. Bola chega para Mandela. Mandela tenta o passe, a bola bate no Romarinho. Segura Mandela, vem o goleiro Zé Paulo e segura. Zé Paulo joga essa bola para o camisa número 7, KS. Segurou, quadra defensiva. Roda, gira, toca para Riquelme. Riquelme para Mandela. Mandela tenta o passe. A bola bateu no árbitro, né? Posse de bola para a equipe da Lusa. Mandela. Mandela devolve a bola para Zé Paulo. Zé Paulo sinaliza. Olha para frente. O passe. Boa bola. Tentou. Chute cruzado. Ela passa por toda a extensão. Chute do KS. Saiu em lateral. Posse de bola para a equipe do Bramático. Esse é o Buba. Buba joga ali com o goleiro D. D para Romarinho. Romarinho para Buba. Pode bater para o gol. Para fora. Chute forte do Buba. Passou perto, hein? Assustou lá o goleiro Zé Paulo.
Primeira finalização do jogo é do Bramático. Está jogando a Lusa. KS tenta o passe para Pernambuco. Pernambuco ia se deslocando, né, para receber. A bola foi com muita força, tiro de meta. D na reposição. D tenta lá o passe para o Flávio. Foi desarmado, chegou tirando Bandela. Posse de bola para o Bramático em lateral, lá na quadra defensiva. Na reposição do Ítalo. Tem lá o Romarinho. Marcação firme lá do time da Lusa. O árbitro Bruno Santana pediu para afastar um pouco, né? Rola a bola para Romarinho. Romarinho joga com o goleiro D aberto aqui, hein? D avança, jogou pelo meio. Aí o Flávio toca para Ítalo. Romarinho para Buba. Trabalha o time do Bramático. Vai para cima da marcação do Riquelme. Devolve bola para Romarinho. Meio da quadra, Romarinho jogou. Que giro bonito! Vai marcar o golaço Flávio! Por cima do goleiro Zé Paulo, ela vai para fora. Que giro lindo! Confere no replay do Flávio. Ficou cara a cara com o goleiro, ela foi para fora. O artilheiro do time com 4 gols. Segura lá o time da Lusa, tenta sair, perdeu. Posse de bola para o time do Bramático. Na cobrança lá do Ítalo. Tem o Romarinho mais atrás. No meio lá tem o Flávio. Ítalo, Romarinho, pisa na bola. Levanta a cabeça, caminha com ela, sinaliza. Pisou novamente, Riquelme na marcação. Joga a bola para Buba. Buba, quadra defensiva ainda. O passe, chama ali o Flávio. Flávio na quadra defensiva, rolou para Buba. Tenta o corta-luz. Chegou firme por baixo o KS. Bota para fora, já bate lateral Bramático. Buba. Romarinho. Que bola para Ítalo. Vai bater pro gol. Tira no meio do caminho. Riquelme, aliás, chega pro Flávio. Escanteio. Que bola o Romarinho descolou lá pro Ítalo. Vai bater Ítalo, escanteio. Bramático chega. Ítalo. Romarinho se mexe. A bola bateu em Pernambuco. É lateral, posse de bola de novo no Bramático. Ítalo rolou. Olha o chute do Buba. Foi bloqueado. Escanteio. Mais um para a equipe do Bramático. 3 minutos e 50, 0 a 0. Lateral vai cobrar o time do Bramático. Joga atrás Ítalo, goleiro D, hein? Bateu pro gol! Zé Paulo! Olha o rebote, tenta o time da Lusa. Pernambuco segura. Atrás, recomeça com Mandela. Mandela pra KS. KS vai pra cima do Buba. KS, Buba aperta, jogou, bola pra Mandela. Mandela pra Pernambuco, faz a parede. Por baixo, chegou bem Ítalo. Joga a bola pra fora. Lateral pro time da Lusa. Pernambuco, Mandela. Mandela sinaliza. Pediu lá pro Riquelme. Olha, Zé Paulo! D! Espalma D. Agora foi a vez do goleiro Zé Paulo chutar pro gol, hein? Já experimentou Zé Paulo, já experimentou o D. Zé Paulo tenta a jogada por alto. Subiu demais, é lateral pro time do Bramático. D. Os dois goleiros gostam de chutar, hein? Abriu, olha o D de novo. Bateu, Zé Paulo mais uma vez. Rebota da Lusa. Riquelme tenta pra KS. Saiu, é lateral. É, vai estar bem coladinho aqui com os jogadores. Olha o goleiro D. Dominou, vem pra Ítalo. Ítalo, o D gosta muito de sair, hein? O D praticamente é um líbero ali pra jogar com o goleiro linha. Lá vai Buba, pra Ítalo. Dominou Ítalo. Tabela com o Flávio, faz o giro. Ele, Mandela, briga boa. Tenta jogada individual, Mandela bota pra fora. Vai cobrar Flávio. Recomeça com Buba. Romarinho. Romarinho, é pra Flávio. Flávio, ele, Mandela, jogou no meio. Pra Buba, tenta Mandela, desarma. Lá vai a Lusa, Mandela. Dominou, rolou, boa bola. KS, olha o gol. Gol. Aí o Riquelme só fez escorar para o fundo da rede. Aberto o placar. 1 para a Lusa, 0 para o Bramático. Num jogaço de bola, a Lusa abre o placar. 1 a 0. Riquelme no gol. Que jogada bonita agora a tabela, hein? O jogo tá bom, tá igual, tá. Lá e cá. Lá vai Romarinho. Pernambuco na marcação. Fez o drible. Trava Riquelme, ator do gol, sobra com Zé Paulo. Zé Paulo tenta o passe lá para Pernambuco. Subiu bem o Buba, hein? Lá no terceiro andar.
e cabeceia. Sai jogando a Lusa, tenta o passe lá o KS. A bola saiu de graça, tiro de meta de Romarinho. Romarinho apertado, jogou para Ítalo, aperta lá o KS. Aí o Ítalo joga a bola de graça lateral para a Lusa, que pressiona a saída de jogo do Bramático. Vai cobrar Riquelme, Pernambuco dominou, bateu! Para fora! A UD agora agradeceu, hein? Que chute do Pernambuco, quase o segundo. Que drible do Ítalo para cima de Pernambuco, é falta! Autoriza Bruno. Bruno Melo autoriza. Vai Romarinho. Romarinho atrás com D. Vai bater pro gol! Ela bateu na cabeça do Riquelme no meio do caminho e vai para fora. Escanteio. Vai cobrar Flávio. Para D, o árbitro disse que estava fora do local, né? Vai pedir para repetir a cobrança. Flávio. Juiz novamente pede para a bola ser colocada. Não, pediu para o jogador ali da Portuguesa sair da próxima ali a cobrança do escanteio do Flávio, né? Flávio rola atrás. De primeira, pegou mal agora o goleiro. É só tiro de meta ou lateral? Ela saiu para tiro de meta. Zé Paulo. Riquelme. Quadra defensiva, Riquelme. Aperta a marcação do Bramático. Mandela jogou para Pernambuco. Evita a saída. Rolou no meio da área para Riquelme. Ela passa. Quase que Riquelme toca. Riquelme gosta desse facão, né? Boa bola do Pernambuco. Riquelme veio numa velocidade, quase faz o segundo. Bola fica no meio. Chega tirando Riquelme. Coloca a bola para a lateral. É posse de bola para o Bramático. Um pouco mais atrás disso o árbitro. Ítalo na cobrança. Recua para D. Buba. Aperta Pernambuco. Ela sobrou Mandela. Opa! Falta do Flávio. Dois na barreira. Lá vai Mandela. Vai para a bola Mandela. Bateu. Jogando. Sai Pernambuco para fora. A bola saiu. É só tiro de meta. Tempo técnico pedido pelo Guilherme Silva. Tá perdendo por 1-0, não tá gostando do jogo, pediu pra parar. Arena Esportes, todo mundo vê. Vai ser reiniciado o jogo. O tempo técnico pedido pelo Gui Silva. D. Joga a bola com o Ítalo. Romarinho. Romarinho tentou passe. Ela bateu no KS, o árbitro disse que foi no braço. Falta já batida pelo time do Bramático. Vai Flávio, bateu, pé direito. Mandela bloqueia. Lateral. Vai bater Flávio, o artilheiro do time, com 4 gols. Rola atrás com Romarinho. Romarinho com Buba. Buba, jogada individual para cima do KS. Passou, KS volta para marcação, joga no meio para Flávio. Flávio vai para cima de Pernambuco. Passou do Pernambuco. Jogada bonita. Flávio trouxe para o meio. Zé Paulo defendeu. E Mandela jogou para fora. Mais uma jogada bonita do Flávio, hein? Ele vai para dentro. Mais uma grande defesa do Zé Paulo. Vai bater Ítalo, o lateral. Trabalha atrás com D. D levanta a cabeça. Ameaça o chute e rola a bola para Ítalo. Jogou com o Flávio Curtinha. Tem Buba. Passou o Ítalo, recebeu. Ítalo domina. Tabelou com o Flávio. Faz o giro. Tocou para Buba. Chega bem Riquelme na marcação. Ela tocou no Buba e sai. É tiro de meta. Zé Paulo, Pernambuco, faz o pivô, pisou, Riquelme, bateu, sobrou, Pernambuco vai fazer, opa, Flávio, pediram falta, segue o jogo, Romarinho, sobrou, a bola bate no Riquelme, sai para escanteio, ficou na dúvida, hein, a galera chiou bastante aqui na quadra, segue o jogo, Flávio, para D, vai daí, D, passa perto, o Zé Paulo ainda tocou, mais uma defesa, escanteio. Vai brilhando Zé Paulo. Escanteio para o time do Bramático. D. Vai de novo, hein? Ameaçou, não bateu, rolou. É para Ítalo. Ítalo para Buba. Buba para Flávio. Flávio domina, devolve para Buba. No meio da quadra. Pisou Buba. Passou Flávio. Vai bater. Não bateu. Agora sim. Travado. Sobrou com Pernambuco. Pernambuco por elevação. Bola para Riquelme. Riquelme, ele, Flávio. Proteção do Flávio. É só tiro de meta. Já bateu o time do Bramático, jogada de Romarinho para Ítalo. Zé Paulo de novo salva. Ítalo
Bateu escanteio para Romarinho. Zé Paulo vai brilhando no jogo. Romarinho encarou, rolou. Flávio, a bola bateu no Ítalo. Sobra com o time KS. Para Riquelme, o goleiro saiu. Dê por baixo, joga para escanteio, para lateral. Jogo é lá e cá, não pode vacilar. Tem dois jogadores do Bramático no chão. Na área está lá o Ítalo e aqui no meio está o Flávio. Dois jogadores do Bramático estão caídos na quadra. Jogo é bom, é 1-0, vence a Lusa. Arena Esporte, isso, todo mundo vê. O jogo, além de ser muito bom, os goleiros vão brilhando, hein? Tanto o D como o Zé Paulo estão jogando demais. Olha lá aí, Zé Paulo da Lusa para Mandela. Mandela rolou no meio, entrou agora o camisa 5. Vem pro jogo 5 da Lusa. Daqui a pouco a gente pega o nome dele, hein? Chegou agora, porque não tava na relação. A bola fica com KS, trava Buba. KS perdeu, lá vai Buba. Buba, rola no meio, lá vem o time do Bramático. Flávio, Romarinho. Também teve uma alteração, o Ítalo foi embora no time do Bramático, a gente confirma que entrou. Receita com a bola, encara a marcação do Mandela, puxou para o meio, aí dá volta, para a direita, Zé Paulo trava, sobrou Romarinho, golaço, golaço, gol! É do Bramático! Romarinho acerta de pé esquerdo do ângulo! Quando Zé Paulo foi abafar o chute, ela sobrou aqui na esquerda. Romarinho meteu peneira, uma pancada no ângulo. Golaço! Romarinho é o nome do gol, 1-1. Que golaço, hein? Quando Zé Paulo foi abafar o chute, o Romarinho não pensou duas vezes. Camisa 14 do Bramático na quadra. É o Juninho. Lá vai Riquelme. Sai de! Joga a bola para a lateral. Opa, início de confusão ali, hein? Riquelme no chão, jogadores se estranhando. Pega fogo a quadra, hein? Romarinho com Riquelme. Amarelo Romarinho, amarelo Riquelme. Amarelo, os dois que fizeram os gols do jogo, né? Romarinho para o Bramático, Riquelme para a Lusa. Receberam o cartão amarelo. Batido lateral. KS tenta a devolução, chega firme na marcação, Buba, joga pra fora. Mais um lateral para a Lusa, atrai KS, Zé Paulo, bota pra fora, chutaço do Zé Paulo. Mais uma grande defesa do D, escanteio vai cobrar, Mandela, tenta a jogada ali na área, a bola bateu no Juninho. Escanteio mais uma vez, Mandela atrás, domina o time da Lusa, pisa na bola. Rolou para Mandela, Mandela, Riquelme tentou o giro, Romarinho tira, sobrou, KS para fora. O 5 é o Moicano, tá certo? O time da Lusa, tá em quadra, a Vaide, Buba, Moicano na marcação, Buba, rolou, Romarinho, Romarinho domina, tocou, bola para Flávio, faz a parede, Flávio, rolou atrás para Romarinho, recomeça o time do Bramático, ele Mandela, é no X1, Romarinho. Traz para a direita, dominou, rolou no meio, é para Flávio, faz o pivô, girou Flávio, habilidoso. Aí a marcação fecha, ele devolve para Buba, Buba para Juninho, Juninho, pé esquerdo Juninho, ele Mandela, traz para dentro, Juninho, para a esquerda, com Flávio, girou, caiu, pediu falta, Zé Paulo segura, olha o contra-ataque, trava, trava Romarinho na chegada do KS, é só tiro de meta. 18 minutos, o jogo não para, elétrico, o jogo é bom. KS, ele, Romarinho, driblou, bateu! Bateu a bola no Buba! Sobra com Juninho, Juninho pra Flávio, Flávio pra Juninho, tá beleza! Juninho tá pedindo o Flávio! Zé Paulo! Vai no pé do Juninho! E na sequência bateu no Juninho, é só tudo de meta! Já bate Zé Paulo pra Moicano. Moicano, camisa 5. Atrás com Mandela. Mandela tenta para Pernambuco, ela correu demais, é só lateral. A bola ficou Juninho, Juninho para Flávio. Girou, bateu. Mandela na marcação. Sobra com Pernambuco, Pernambuco recomeça com Zé Paulo. Zé Paulo para Moicano. Perdeu o Moicano. Lá vai Romarinho. É para Flávio. O passe vai sair, gol contra. Segura Zé Paulo. Ia ser gol contra.
contra. Lá vai Romarinho, lá vai o Bramático, trava a Mandela. Sobra com o Pernambuco recomeça com Mandela. Mandela para Moicano, opa! Romarinho foi duro para cima do Mandela. Já tem amarelo, olha a pressão da torcida, hein? Olha a pressão do banco da Lusa e da torcida, porque o Romarinho já tem cartão amarelo. Estão pedindo a expulsão do Romarinho. Tá no chão Mandela. Nesse momento, tempo técnico agora, pedido pelo Fernando da Lusa. Tá 1-1. Jogaço na tela do Arena Futsal. Daqui a pouco a gente volta para a continuação desse primeiro tempo. Tá 1-1, Arena Esportes, todo mundo vê. O jogo vai ser reiniciado. Já passamos dos 20 minutos, é 21, já estamos acréscimos. Houve duas paralisações para tempo técnico. O árbitro vai dar aí no mínimo mais dois ou três. Zé Paulo bateu, ela explodiu no Juninho. Aliás, foi no Buba, né? Lateral para a equipe da Lusa. Na cobrança, camisa 2 na quadra, o Davi. Mas Zé Paulo, Zé Paulo jogou a bola. Olha Pernambuco, desvia de cabeça, a bola vai para fora. O D ficou pé da vida com a defesa, hein? Deixaram o Pernambuco livre. Vai bater lateral o Juninho para Buba, devolve para Juninho. Juninho trabalha com D. D não errou o passe. Davi vai fazer para fora. E o D se ajoelha agradecendo porque ele falhou na hora do passe. E o Davi tinha tudo para fazer o segundo, ela foi para fora. Que chance teve a Lusa. D é para Flávio, faz o pivô Flávio. No meio, é pra Buba. Buba dominou pro gol, explodiu, sobrou. Ítalo vai fazer pra fora. Perde o gol, Ítalo Elis. É Paula, ela foi pra fora. Mandela. Opa, pra Pernambuco, levantou o pé demais. Lá o Buba. Tem o Pernambuco ali pra receber o passe. Na esquerda, colado à trave, tá lá o Riquelme. E mais aberto aqui na esquerda tem o KS. Vamos ver a jogada do Mandela. Riquelme sai lá, ajuda a trave. Vai Mandela. Mandela. Rolou Pernambuco. Travado. Escanteio. Escanteio para a equipe da Lusa. Organização da competição é o Fernando da Lusa. Aqui na Copa Verão. Levantamento para Pernambuco. Dominou, bateu. Explode no Ítalo. Lateral é para Lusa. Pernambuco. Zé Paulo. Ela desvia ali no meio do caminho, no Flávio. Mais um escanteio. A Lusa pressiona no final do primeiro tempo. Mandela. Mandela. Se movimenta lá o Riquelme. Jogou com o Zé Paulo. 24. Zé Paulo. Não bate. Rolou para KS. Pé esquerdo. Na trave. Vai para fora. Mas houve o toque do D antes dela bater na trave. Defesaça do D. Mais uma. Escanteio batido. Ela explode na defesa. Vai bater lateral o time da Lusa. Mandela. Zé Paulo. Zé Paulo bateu, desvia a bola ali no Buba, lateral. A Lusa tem um domínio no final. Olha o chute do Mandela, segura D. Aí o D sai jogando com o Ítalo, mata na caixa. Tentou a jogada lá no fundo, ela saiu, é lateral para a Lusa. 25, lá vai Zé Paulo para Mandela. Mandela sinaliza, tenta o passe, bate no Juninho, sai lateral. 25, é o primeiro tempo, é 1-1. Vai Pernambuco, atrai para Mandela, Mandela, levanta os braços, jogou para Zé Paulo, devolve para Mandela, Zé Paulo já tá lá na frente, tá sem goleiro, Mandela, Davi, Mandela, vai tocando, Riquelme, Mandela, Davi, tabela bonita, Riquelme, tenta o passe para Pernambuco, no meio do caminho, Flávio, meteu o carrinho, escanteio. Vai Riquelme, tabelinha saiu bonita, hein? Riquelme, Davi, Riquelme, chega bem agora na marcação. O Bupa quase que sobra para Riquelme. Bola fica com o goleiro D. Os árbitros querem jogo, hein? 25 minutos e 50. Lá vai Flávio. Flávio jogou a bola lá para Juninho. Tentou passar, ficou no chão, sobrou Flávio! Para fora! Na sequência, segue o jogo. Lá vai Pernambuco. Apita o árbitro aos 26. Final do primeiro tempo de um bom jogo na grande final da Copa Verão. Oitava edição. Um para a Lusa, gol do Riquelme. Um para o time do Bramático. O gol anotado pelo Romarinho. E a gente vai
falar com os personagens desse primeiro tempo na tela do Arena. Agora com a gente, Romarinho, autor do gol do Bramático. E um belo gol, né, Romarinho? O Zé Paulo saiu ali na marcação, a bola sobrou para você, você pegou de esquerda, empatou o jogo. Agora o jogo tá muito equilibrado, um bom jogo, né? É, digno de uma final, né? Jogo disputado, todo mundo querendo ganhar. Você tá vendo aí, é um jogo assim mesmo, todo mundo se conhece aqui. E é coisa que só vai ficar aqui dentro da quadra. Cagou aqui, cada um vai pro seu lado, quem é amigo, mas aqui todo mundo vai defender o seu lado. E falando sobre o gol, eu tive uma felicidade ali. Não é a minha perna boa, né, como se diz a calculado do futsal, mas Deus me abençoou, me capacitou, eu pude empatar o jogo, pude botar a minha equipe de volta na partida. Vamos ver o que o professor vai falar aí pra gente voltar no segundo tempo e sair vencedor. Agora com a gente o Riquelme, autor do gol da equipe da Lusa nesse primeiro tempo. Riquelme, o time saiu na frente e não conseguiu segurar esse placar. E como é que o time volta pro segundo tempo? Beleza, boa noite, né? Saímos com o placar na frente, infelizmente tomamos um empate. Vai voltar pro segundo tempo agora, acho que o professor falou ali, voltar pro segundo tempo mais forte, ser campeão, se Deus quiser. Equipes voltando para a segunda etapa e do meu lado aqui o Paredão D, goleiro do Bramático. D, você tanto defendeu bem como atacou bem, né? Quase que você também faz alguns gols ali de longe. Tá 1-1, o jogo tá pegado, né? Boa noite a todos. Tá 1-1, o jogo tá pegado. É, no futsal o goleiro tem que ser dinâmico, sair jogando também para ajudar a equipe, é uma a mais na linha. E o jogo 1-1, a gente tomou o gol, foi atrás do placar, conseguiu empatar. E agora é virar o segundo tempo, tentar errar menos, ter mais calma ali frente a frente à barra e tentar sair vitorioso para a honra e a glória do Senhor. Zé Paulo comigo, Paredão da Lusa. Zé Paulo, o jogo tá bom e a briga pessoal de você com o D também tá bom. Vocês estão defendendo bem e atacando também bem, né? Boa noite. Boa noite, né? Graças a Deus, é final, né? Vai ser decidido um detalhe. Tamo bem no jogo, que vence melhor aí. Tamo junto. Apita o árbitro, tem bola rolando. Lá vai Juninho, pra cima do Davi. Juninho, pé esquerdo, bateu pra fora. Primeira finalização com 8 segundos do time do Bramático. Só pra lembrar, né? A Lusa tenta o seu terceiro título. Em 7 finais, a Lusa conquistou 2 títulos, né? Na Copa Verão. A gente vai passar ao longo do segundo tempo os campeões da Copa Verão na sua 8ª edição. O Bramático tenta o seu primeiro título. Mandela, Zé Paulo no meio, é para Davi, devolve para Mandela. Mandela joga a bola para KS. KS domina, rolou para Pernambuco, a bola passou dele e sobra com Buba. Aperta Pernambuco, Buba jogou forte, ela explodiu no peito lá do Flávio e saiu a lateral. KS, Zé Paulo, Zé Paulo aperta Flávio, Zé Paulo demorou, foi apertado e jogou a bola pra fora, pra não se complicar. Lateral vai cobrar Juninho. Juninho pra Buba. Buba com Romarinho. Romarinho encara a marcação do KS. Volta, jogada pra D. D, ele Pernambuco. D, também apertado, joga a bola pra frente, é lateral. Lateral não, foi tiro de meta, né? Zé Paulo, KS. Tem Davi no meio, vai KS. Atrás, trabalha com Mandela. Jogou agora com o Davi, se mexe o time da Lusa, Davi perdeu, Juninho para Flávio, pisou, Davi vem para recuperar, Pernambuco fica com ela, Pernambuco com KS, tem Davi no meio, KS carrega para a direita, Romarinho intercepta, lateral para a Lusa, KS, Zé Paulo, a bola desvia no meio do caminho ou não? Não, acabou pegando de ninguém, né? É só lateral para o time do Bramático. Buba na cobrança. Buba, Juninho. Opa, Pernambuco chegou por trás e deu um calço lá no Juninho. Chegou empurrando também. É falta.
Buba na cobrança, joga a bola ali para Romarinho. Romarinho, ele KS, foi para frente, faz o break, Romarinho já segura. KS na marcação, se apresenta aqui o Juninho. Ele, Pernambuco. Juninho, traz para dentro. Pernambuco meteu o bração no peito do Juninho. Mais uma falta do Pernambuco, né? Pernambuco cometeu duas faltas na sequência. Romarinho tenta a jogada para Flávio, não consegue dominar. Lateral. É o Arena Esportes. Mais um jogo de grande final. Lá vai Zé Paulo. Intercepta Juninho no meio do caminho, é lateral. Mais uma final, agora é a vez do futsal. Mais uma final aqui na quadra do Alto José Bonifácio. Um abraço a todos. A Lusa joga em casa, né? É daqui mesmo do Alto José Bonifácio. E o time do Bramático é do Alto José do Pinho. Tudo aqui pertinho, né? É o clássico da região. Mandela na cobrança do lateral. Mandela joga no meio, hein? Acabou de entrar o camisa 9, hein? Olha o passe pra ele! Pra ele! Pra ele! Gol! É da Lusa! No segundo toque na bola, Leomar! Ele tabelou com o Pernambuco em Pernambuco! Deu um passe açucarado! Faz Leomar, pega de primeira e desempata o jogo. Leomar acabou de entrar. 2 para a Lusa, 1 para o Bramático. Leomar é o nome do gol. Lá vai o Bramático, Juninho, Zé Paulo. Toca na sobra com o KS, driblou o Romarinho, perdeu. Olha a Buba para Flávio Mandela de carrinho, intercepta o chute do Flávio. Escanteio. Rapaz, o Leomar já entrou fazendo gol. Vai bater escanteio o Romarinho. Com D. D. Rolou para Juninho. Pé esquerdo. No meio. Para Flávio. Agora vai fazer o gol. Buba para Flávio. Na trave. Ia ser um golaço do Bramático na tabela. Flávio acertou a trave. E no momento em que o Zé Paulo está sentindo o pé direito. E o Leomar também arriou. Que jogaço, 2-1 Lusa. Bate lateral o time do Bramático. Olha o D. A bola bateu ali no Mandela. Subiu a lateral. Pressiona o Bramático atrás do gol de empate. Vai cobrar Juninho. Para o D. Vai bater, não bateu, rolou para Buba, para Juninho, de cabeça, Flávio para fora. Quase, quase, o artilheiro até agora não conseguiu fazer o gol para o Bramático. Lembrando que o artilheiro do campeonato é Pernambuco, hein? Tem 7 gols. Tá 2-1. E só lembrar que o time do Bramático, olha o chute rasteiro do KS, defesaça do D. Não dá tempo nem da gente mandar as estatísticas, né? O jogo não para. Olha lá, Zé Paulo. Mandela. Jogou forte demais. É lateral pro Bramático. O Bramático vem numa campanha de 4 jogos e 4 vitórias, né? O time chega à final invicto. Lá vai Flávio. Domina Flávio no meio da quadra. Pediu Juninho. Recebeu. Ele Moicano. Juninho, pé esquerdo. Faz o giro. Tocou pra Buba. Faz o pivô. Buba segura. Não saiu, tirou, tocou no meio. Mandela. Na chegada do Flávio, coloca para a lateral. Vai Juninho. Recua para D. Não bate, no meio. Romarinho, Romarinho para Flávio. Flávio, olha o gol do Juninho. Gol. Juninho empata mais uma vez o jogo para o Bramático. Que tabela! Flávio rolou. Aí o Juninho, praticamente na linha do gol, bota no fundo da rede. Tá empatado o jogo de novo. Juninho é o nome do gol. 2 para a Lusa, 2 para o Bramático. Num belíssimo jogo. É lá e cá. Resposta
Toma lá da cá. Resposta foi rápida do Bramático. Olha o D. Rolou. É pra Buba. Bateu pra fora. Vai cobrar Zé Paulo pra Moicano. Moicano pra Mandela. Opa, Moicano passou. Queria falta, ainda deu vantagem o árbitro. Moicano perdeu. Aí o Buba recua pra Juninho. Aí chegou D, colocou pra lateral. Bate lateral o time da Lusa. Riquelme, Moicano. Tentou passar do Juninho. Meteu pração no Moicano, é falta. Pra gente passar rapidinho aqui, o Bramático, 4 jogos, 4 vitórias. Antes de começar o jogo, o time tinha o melhor ataque com 20 gols. Com esses 2 gols, vai a 22. E o time sofreu 7 gols. Tinha sofrido 7, né? Com esses 2 gols sofridos na final, vai a 9. 22 marcados e 9 sofridos. O artilheiro do time é o Flávio, com 4 gols. Ainda não balançou, né? E o Juninho, com esse gol, empata na artilharia do time com o Flávio, hein? Cada um com 4. Olha o Mandela! Ela explode lá no Flávio. E com categoria, o JJ agora dominou, viu, James? É, quem sabe, sabe, né? E a bola só procura os craques. Lá vai Moicano. Moicano joga tabelando com o Riquelme. Devolve para Moicano. Errou o passe. Juninho para Flávio. Flávio dominou no meio da quadra. Pisa na bola. Rola para Romarinho. Romarinho volta para a quadra defensiva. Moicano aperta. Ele joga a bola para Juninho. Juninho para Flávio. Quase que faz o giro, hein? A bola acabou saindo. Mandela. Olha o passe de Pernambuco. Ela batendo o Buba. A portuguesa chega à final com 3 vitórias e 1 derrota. Lá vai Moicano. Bate no Romarinho. Antes de começar a final, o time tinha 17 gols. Com esses 2, foi a 19. Lá vai Zé Paulo, jogou errado, vai pra Buba, Buba invade a quadra inimiga, rola a bola para Romarinho, interceptado pelo Mandela, aí chega Juninho do pé de ferro, trava, Zé Paulo fica com ela lá atrás, é pra Riquelme, opa, Romarinho chegou calçando, é falta. E antes de começar a final, o time tinha sofrido 14 gols, com esses 2, 16. Tem um artilheiro Pernambuco com 7 gols. E até agora não balançou as redes nessa final. É, meu amigo, tem que falar rápido que o jogo não para, hein? O jogo não para, elétrico, 4 gols na final, até agora 2-2. 10 minutos e 50 do segundo tempo. Vai Mandela na cobrança da falta. Mandela rolou para Zé Paulo. Devolve para Mandela. Mandela, pede calma ao time. Segura, chama Pernambuco, devolve para Mandela. Mandela, gira o jogo à portuguesa. Lá vai Moicano. Moicano, meio da quadra. Perdeu para Juninho. Flávio recupera. Pede presença dos seus companheiros. Para Buba. Travado pelo Moicano. Escanteio. Escanteio para a portuguesa. Juninho com D. Se abrir, ele bate, hein? D. Rola para Flávio. Para Romarinho. Tenta fazer o giro. Romarinho. Jogou para Flávio. No meio da quadra, Flávio circula. Jogou para Buba. Buba tentou passe para Flávio. No meio do caminho, a bola fica com a Lusa. Olha Pernambuco. Tabelou com o KS. KS para Pernambuco. Adiantou demais. Romarinho agora sentiu, hein? Choque com Pernambuco. O autor do primeiro gol do Bramático tá no chão. Tá caído. Tá parado o jogo. Arena Esportes, todo mundo vê. Tudo ok lá com o Romarinho. Jogo volta a rolar. A bola volta a rolar aqui na quadra do Alto José Bonifácio. Um abraço a todos. Que bola do Romarinho. Buba, agasalha no peito. Rolou para Flávio. Flávio volta o jogo. É para Juninho. Juninho. No meio, para Buba. Buba girou, bateu. Explode no Davi. Vai sobrar a bola com o Riquelme. Riquelme faz o giro. Flávio chegou por baixo, tocando. É lateral. Parado o jogo. Tempo técnico. Mais um no jogo. 10 minutos e meio. Tá 2-2. Arena Esportes, todo mundo vê. Aqui no Alto José Bonifácio, 8ª edição. É a Lusa tentando o 3º título. O Bramático tentando o título inédito. Na sua primeira vez participando do campeonato. Davi, pressionado pelo Buba. Ganhou lateral. Ou falta? Falta do Buba.
O Bruno Melo, né? Reclama ali com o Buba. Bate falta, olha o Zé Paulo, a bola bate no Buba. Lateral para o time da Lusa. O primeiro campeão em 2016 foi o Colorado. Em 2017, Roma conquistou o título. Aí a Lusa teve o seu bicampeonato, né? Em 18 e 19. Na sequência, o Peñarol foi bicampeão em 2020 e 2021. E o ano passado, o campeão foi o Inferno Bonifácio. Atual campeão não está participando dessa final. Então tá aí. Os maiores vencedores, Lusa e Peñarol com 2. A Lusa tentando ficar. Olha, KS! De salva! Que passe do Riquelme. Quase o KS faz o terceiro. Bola atrás lá com o Zé Paulo. Zé Paulo com Mandela. Mandela para Riquelme. Faz o pivô. Ficou no chão. Caiu, não houve nada. Lá vai o time do Bramático tentando sair. O Juninho acabou se atrapalhando. É posse de bola para Lusa. Lá vai Zé Paulo. Calma. Pisou Zé Paulo. Chamou a presença do KS. KS devolve bola para Mandela. Mandela para Davi. O time circula a bola de lado, de um lado para o outro. Lá vai KS. Foi travado, a bola saiu. Posse de bola para Lusa. Romarinho reclamando. Olha aí o detalhe, bem pertinho aqui da gente. O Juninho também reclama lá com o Bruno. É lateral. Já bate o time da Lusa. Zé Paulo, Riquelme. É briga por lateral, por falta, por tudo. Vale o título. Lá vai, mata no peito. Buba bateu pro gol. A bola explode no Mandela. Lateral é para o time do Bramático. 16 minutos do segundo tempo. Juninho com D. Vai bater pro gol. Subiu demais agora a bola do D. Tiro de meta. Organização é do Fernando da Lusa. É o técnico, né? Organizador e o técnico da Lusa, o Fernando. Lá vai Riquelme, tentou dominar, escapuliu a bola do seu controle. É posse de bola para a equipe do Bramático. Romarinho com D. D domina. Aí o D apertado, não viu espaço para tocar, jogou a bola para fora, não quer se complicar. Vale o título da oitava edição da Copa Verão. Vai cobrar Davi. Atrás, Zé Paulo, pé esquerdo, tenta o toque, o KS, a bola passou dele, bateu no Buba, escanteio para Lusa. Lá vai KS, tenta a jogada ali para Riquelme, D segura em dois tempos, joga a bola com Buba, Buba passou para receber o Juninho, prefere o passe para Flávio, Flávio ainda não balançou no jogo, foi travado, Zé Paulo pega, e Zé Paulo sai do gol, vai com ela, foi travado, tá sem goleiro, Romarinho errou o passe, aí o Zé Paulo recua para Riquelme, que errou o passe para Davi. Eita, que o jogo tá bom nessa reta final, um vacilo de um lado ou do outro pode ser fatal, lá vai Juninho, encara a marcação do Riquelme, lateral é pro Bramático. 17 minutos e meio. Lá vai Juninho. Atrás, com D. Devolve para Juninho. Juninho jogou errado no meio. Lá vai Riquelme, bateu! Gol! É da Lusa! É da Lusa! De novo, Riquelme na falha! No passe errado, eu acabei de falar. Uma falha pode ser fatal. Aí o Riquelme dominou no meio da quadra e de bico encheu o pé. Na rede do goleiro D. É o terceiro da Lusa, tá na frente de novo. Em busca do terceiro título, 3-2. Riquelme mais uma vez é o nome do gol. E o Bramático agora vai tentar reagir de novo. Vai tentar buscar o gol de empate. O tempo vai se encurtando e agora o Juninho acaba fazendo, sofrendo falta. Sofreu falta lá o Juninho do Riquelme. Olha Romarinho, é para Flávio. Driblou, caiu, falta! Falta do Mandela para cima do Flávio. E vamos ressaltar também, né? O jogo é bom, é brigado, é tão brigado que até lateral
A galera reclama bastante. E amarelo lá pro Mandela. E os árbitros, o Bruno Santoni e o Bruno Melo, apitando bem o jogo, né? Estão apitando bem, firme, em cima do lance. Ressaltar isso. Boa arbitragem dos Brunos. Falta vai cobrar o Bramático. 19 minutos e 20. A 2 para Lusa. Vai Romarinho. Juninho se mexe. Tem Buba. Tabelou. Buba segurou. Fez o pivô. Rolou para Romarinho. Zé Paulo chegou. Tira. Olha o contra-ataque da Lusa. Falta do Flávio para cima do Riquelme. Ia ser um contra-ataque da Lusa. E a quinta, né? A próxima falta é tiro livre direto, hein? Já chegamos aos 20. Estamos agora nos acréscimos dos árbitros. Mandela, Zé Paulo. Zé Paulo erra o passe. Tempo técnico pedido pelo Gui Silva, o técnico do Bramático, para tentar algo diferente nesses acréscimos. Até agora a Lusa está conquistando o seu terceiro título, 3-2. Arena Esportes, todo mundo vê. 21 minutos e 50, hein? No primeiro tempo, os árbitros deram 6 de acréscimos. Tá 3-2 para a Lusa. A bola volta a rolar. Já tá com o jogador Linha, o goleiro Linha, o time do Bramático, hein? O D foi pro banco. Tem 5 na linha. Lá vai Romarinho. O goleiro Linha tá lá, é o Ítalo. Vai Buba. Devolveu para Romarinho. Romarinho, Juninho. O time do Bramático vai tentar o erro zero. Porque errar aí pode ser fatal. Buba, olha o gol do Ítalo, Flávio perdeu. Zé Paulo vai fazer pra fora, Zé Paulo. Ele acertou tanto chute com o goleiro, agora sem goleiro errou. Mas o Flávio perdeu um gol do lado da trave, incrível. Essa agora é a sequência de lances. Juninho, Buba, Juninho. Bola para Flávio, bateu cruzado, ela passa e ninguém toca, lateral, o jogo fica elétrico no final, Juninho, Buba, trabalhou com Romarinho, Romarinho para Juninho, tem no bate, Romarinho, é gol, é gol, é gol! Empata de novo, ah, pela terceira vez, o Bramático consegue o empate, 3-3, tá levando o jogo para os pênaltis, foi corajoso com o goleiro Linha, o Marinho é o nome do gol pela segunda vez, empata o jogo, agora o detalhe ali na sequência, o Ítalo, que estava como goleiro Linha, acabou sendo expulso. Algum detalhe ali que eu não sei. O que aconteceu foi na hora da comemoração do gol de empate. O Ítalo acabou sendo expulso. E agora o time do Bramático vai ficar com 2 minutos com um jogador a menos. Olha só o prejuízo, a bronca agora para o Bramático. 3-3. Jogo tá parado e a confusão na reta final, Arena Esportes, todo mundo vê. Vamos pro jogo, hein? Depois de quase 20 minutos de paralisação, expulso o goleiro Linha que tava na hora lá de o goleiro Linha foi o Ítalo. Faltam 3 minutos e o time do Bramáticos com um jogador a menos com 2 minutos, faltam 3. Olha a Lusa, Pernambuco, Mandela, pra KS, tendo passe, a bola bate no Buba. São 2 minutos dramáticos para o Bramático. Lá vai Mandela, Pernambuco, Mandela, atrás, Zé Paulo, Pernambuco, trava Flávio. E agora vai ser ataque contra a defesa. O time da Lusa tentando o quarto gol, tá 3-3. Depois de muita confusão no gol de empate dos Bramáticos.
Lateral para a Lusa. Zé Paulo para Mandela. Mandela, Pernambuco, pisa para Zé Paulo. Vem para a quadra ofensiva. Mandela, KS, driblou atrás. Pega! Pega bem o goleiro do Bramáticos. Debateu para fora, tiro de meta. Bateu de graça para Lusa. Flávio não gostou. Lá vai Riquelme para Pernambuco. Atrás para Zé Paulo. A bola passou dele. Aí o Mandela vem buscar. Lá vai a Lusa. Mandela, Pernambuco para a esquerda. Rolou para Riquelme. Devolve para Pernambuco. Flávio trava. Perdeu. Pernambuco. Linha de fundo. Bate no Flávio. Escanteio. Que jogo nessa grande final. Pernambuco. Riquelme, autor de dois gols. Para Zé Paulo. O goleiro gosta de bater. Rolou. Pernambuco. No fundo, Mandela. Olha Riquelme. Riquelme. De novo. De novo. De novo. Segurar os Bramáticos. Uma, duas, três vezes Riquelme. Hat-trick de Riquelme. O cara da final até agora. Quatro para a Lusa. Três para os Bramáticos. E agora volta para a quadra o time dos Bramáticos completo. Levou o gol. Vem pro jogo, erra o passe Romarinho, por cobertura no gol do Mandela para matar para fora. Menos de um minuto para acabar. Tiro de meta, reclamaram o time da Lusa que a posse de bola era da Portuguesa, que houve o desvio. O árbitro do tiro de meta e vem os Bramáticos para cima. Tentando o empate mais uma vez. Lá vai Juninho, rolou, Flávio cara a cara, atrás, olha o gol do Bumba, Zé Paulo! Que defesa e na sequência o D, o goleiro que estava lá em cima tentando um gol, chuta a mão do Zé Paulo e a falta. E o detalhe, com isso atinge a sexta falta ao time dos Bramáticos. E o time da Lusa tem a chance no tiro livre direto de matar o jogo. Zé Paulo sofreu a falta e ele tem que bater. Autoriza o árbitro. Ele, o goleiro D. Zé Paulo. Correu, bateu! Gol! E faz o dele, o quinto da Lusa. É o terceiro título da Lusa da Copa Verão. 5 para a Lusa, 3 para os Bramáticos. Zé Paulo é o nome do gol. Vai acabar o jogo. Jogo é reiniciado. Lá vai Romarinho para Buba. Buba para Romarinho. Os Bramáticos vai tentar, foi bloqueado. Sobra com Buba. Buba é pra Juninho. Juninho, tabela com Flávio. Flávio tocou no meio, errou. Cai isso por cobertura! Nas duas traves! Incrível e não entra! Lá vai Juninho. Driblou, bateu pra fora! Que lance do KS, ela beijou as duas traves. Acaba o jogo! A Portuguesa! A luz aqui do alto, José Bonifácio! É campeã pela terceira vez da Copa Verão! É o título em 2020! Estamos em 2024, mas a competição ainda é referente a 2023. A Lusa é pela terceira vez campeã da Copa Verão. Campeão em 2018, 2019, 2023. Com três gols do Riquelme. Um
Gol do Léo Mário, do Zé Paulo, 5-3. Parabéns, Alusa! Parabéns também ao time dos Bramáticos. Que jogo, hein? Foi... O jogo estava empatado, né? Depois da expulsão do goleiro Linha, o Ítalo, aí desandou tudo. A Portuguesa fez dois gols e conquistou o título. Vamos falar com os atletas nessa festa da Lusa, no seu terceiro título. Vamos falar aqui com o Leomar, autor de um dos gols do título. Leomar, você teve uma estrela muito importante. Entrou, tabelou ali com o Pernambuco, recebeu e fez um gol. Alegre com mais um título da Lusa? É, primeiramente, boa noite, né? Quero agradecer a Deus, né, mano, pela oportunidade. Eu tava num campeonato aí, mano, só puta mesmo, porque eu tava com a virilha aberta, mas papai do céu pôde abençoar e eu pude entrar e fazer o meu gol. E só agradecer a Deus e comemorar a festa na favela. É nóis. Mais um atleta do time campeão, time da Lusa, o Davi. Davi, que jogo pegado. Vocês aproveitaram ali, nesses minutos finais, com um jogador a menos, fizeram dois gols e conquistou o título pela terceira vez. Parabéns. Boa noite aí, família. Tamo junto. É uma final digna aí. Vocês viram que foi um velho jogão de uma final, digna de uma final. E essa torcida que tava aqui, eu garanto a vocês que vai aplaudir. E gostou muito desse jogo. A gente veio focado, passo a passo. Ganhou semifinal, quarta de final, semifinal. Chegou no final caladinho. A gente chegou e foi campeão, para a honra e a glória de Deus. Tamo junto. Lusa, meu amor. Mais um jogador campeão aqui na tela do Arena. Camisa 8, Mandela. Que jogo, hein, Mandela? 5-3 e mais uma vez a Lusa campeão. É, velho, um jogo muito difícil, final, né, velho? Sabe que final, um jogo muito difícil. Sabia que Racimento saía vitorioso, né? Graças a Deus conseguiu fazer os gols. Não, a gente fez o empate e tal, mas graças a Deus conseguiu com a vitória. E é só comemorar e a Lusa mais uma vez campeão. Mais uma vez, Riquelme aqui com a gente. Fez um no primeiro tempo e mais dois no segundo. Foi o cara da final. Riquelme, 3 gols numa final. É algo pra ficar marcado, né? Meu amigo, boa noite, né? Só agradecer pela oportunidade, né? Fazer o gol, ajudar a equipe. E sobre o jogo, a gente vê bastante, querendo ser campeão, né? 2 anos consecutivos e só agradecer aí e comemorar. Tem especial dedicação para os gols de hoje? Só dedicação para minha mulher, minha avó e minha mãe. É, queria agradecer aí a comunidade que compareceu e os times, né? Que fez o espetáculo ficar mais bonito, né? E a Fernando pela organização. É um prazer ser homenageado nessa Copa Verão, no seu 8º ano, né, Fernando? No seu 8º ano, então assim, é uma satisfação imensa ver a comunidade dessa forma. E eu só tenho a agradecer por esse ano ter essa homenagem. Não sei nem como agradecer a Fernando, mas neguinho, valeu. Vamos falar agora com o organizador da competição, Fernando da Lusa. Fernando, mais uma vez, chega ao fim, a 8ª edição. Da Copa Verão aqui no Alto José Bonifácio. Faz um balanço pra gente e pra finalizar essa final que foi emocionante. Boa noite. Boa noite. Assim, pelo campeonato que a gente vem sempre participando, esse é a turma chave, que era o time mais fraco que tinha, era o time da Portuguesa. A gente ganhou o primeiro jogo, perdeu o segundo, ganhou o terceiro, ganhou o quarto. Fomos pra final, como é pouco time, chegamos à final, calou a boca de todos eles que ficaram pelo caminho. E a competição é difícil porque é pouco time, todo mundo escolhe vários e vários jogadores, até umas escolhe. A maioria está todo mundo de férias, aí você tem uma capacidade imensa. Hoje, com a subida do menino que subiu na tela, foi o segundo vermelho que teve numa competição. Então, quer dizer, cada vez mais a gente vai fazendo para que a competição seja nota 10, entendeu? Só tenho a agradecer ao meu time, graças a Deus, pelo meu esforço e tricampeão. E Copa Verão a gente aqui é penta, porque antes fazia, era com o Carlos do Vasco fazia Copa Verão em mais 2 anos. Então quer dizer, comigo são 3, são 5 anos, pentacampeão.